Ah, eu pensava ser um homem, um bom agente moral. Eu não sabia ser um número, mas veio o Estado Social, disse assim, ele disse assim, veio o Estado Social, disse assim, ele disse assim, veio o Estado Social e disse-me assim. Ele disse 1-4-3-0-7, 1-4-2, é verdade, pá, cidadão oficial de Portugal. Ele disse 1-4-3-0-7, 1-4-2, é verdade, pá, cidadão oficial de Portugal. Ah, eu pensava ser um homem, um bom agente moral. Eu não sabia ser um número, mas veio o Estado Social, disse assim, ele disse assim, veio o Estado Social, disse assim, ele disse assim, veio o Estado Social e disse-me assim. Ele disse 1-4-3-0-7, 1-4-2, é verdade, pá, cidadão oficial de Portugal. Ele disse 1-4-3-0-7, 1-4-2, cidadão oficial de Portugal. Eu devo ser um anormal, para o burocrata e para o fiscal. Não sigo o institucional, nem quero o constitucional. Para mim a conta bate mal, para mim a conta bate mal, para mim a conta bate muito mal, para mim a conta bate mal. 1-4-3-0-7, 1-4-2, é verdade, para a cidadão oficial de Portugal. Eu disse 1-4-3-0-7, 1-4-2, é verdade, para a cidadão oficial de Portugal. Pelo menos oficial, pelo menos não sou ilegal. Pelo menos oficial, não sou refugiado. Pelo menos oficial, pelo menos oficial, pelo menos oficial, pelo menos oficial, pelo menos oficial.